Salut à tous, j'espère que vous allez bien. Bora lá, meninas! Há muito pedidos da máquina, de coisas para fazer na máquina, como é que ela funciona, tudo. Já expliquei algumas coisas aí, né? E vou fazer uma playlist só dela, assim, deixo separado, assim, quando vocês tiverem alguma dúvida sobre esta máquina, vocês vão na playlist já, que já tem tudo ali, tá bom? Vou separar na playlist, porque aí fica mais fácil de achar os vídeos, tá bom? Então, bora pra máquina hoje. Vou mostrar algumas coisinhas, os pontinhos que eu uso, algumas funções. E bora lá! Espero que vocês gostem deste vídeo e fique aí, curta o vídeo, siga no Instagram, que eu tô sempre mostrando coisas por lá que às vezes eu não mostro aqui, porque passa batido. Eu troquei o arroba do Instagram, então vou deixar escrito aí pra vocês, tá bom? Então vamos lá, vem comigo. Bora lá, primeira coisa que eu vou ensinar pra vocês é como fazer uma sequência de costura nela, né? Eu tenho meu ponto aqui e eu quero fazer uma sequência, tipo, quero primeiro que faça o ponto de arremate, né, no início, depois que segue a costura, no final faz o ponto de arremate e corta o fio. Como é que eu faço isso? Então vamos lá, tô nesse ponto, eu vou usar este ponto para fazer, sei lá, coisa. Vou vir aqui nessa tesourinha aqui, nesse primeiro coisa aqui que tem a tesourinha e os pontos. Aí eu vou, no início aqui, ele vai fazer o arremate, vai fazer o ponto para segurar a costura, que eu não lembro o nome. Depois eu quero que no final da costura ele faça a mesma coisa. E eu também quero que ele corte automaticamente. Eu não tenho que tirar e cortar. Às vezes você tem que tirar isso aqui no caso de fazer o lastex, como eu mostrei para vocês da última vez. Você tem que tirar o cortador de automático, porque aí não corta o fio elástico e aí ele volta para dentro da bobina, né? Ele tem que ficar para fora. Então isso aqui é a sequência que eu deixo mais ou menos já pronto para costura. Aí é só voltar aqui. Que aí fica esse aqui, ó, fica em verde, significa que ele tá programado para fazer isso. Quando você quiser tirar, você vem aqui e só desseleciona tudo. Então vamos deixar selecionado, vocês vão ver como é que funciona. Vamos lá. Tô aqui com um pedaço de tecido, coloquei uma linha vermelha para vocês verem melhor. E ela vai costurar-se. Vou colocar aqui. Vamos lá. Ela vai fazer ponto de arremate, vai costurar, depois eu vou parar, ela vai fazer o outro ponto de arremate. Eu não sei se vocês repararam, quando faz esse ponto, o pé, ele faz assim, ó. Vai, faz assim, faz assim, faz assim, faz assim. Ele fica fazendo esse movimento aqui, por causa do ponto, que é esse ponto que eu falei pra vocês, que ele é mais grosso. Então, ó. Fica esse ponto aqui, que ele é bem mais grosso, ele é bom para fazer, como eu falei para vocês, barra de calça, calça jeans, sabe que tem aquele ponto mais visível, mais grosso? Então ele faz isso, desse jeito. Então ele fez o acabamento aqui e aqui. Próxima coisa que eu vou mostrar para vocês é, essa é uma máquina para fazer quilt também, né? Além de costurar super bem, ela faz quilt. Então, eu vou mostrar pra vocês uma coisa que eu fiquei procurando bastante nessa máquina e não achava de jeito nenhum. É como abaixar esse trilhozinho aqui do pé embaixo, aqui em cima, porque você tem um jeito de fazer o quilt livre sem isso aqui ficar segurando o tecido, né? Então você tem que baixar ele, porque quando você costura normalmente, ó. Isso vai para cima, volta. Aí subiu aqui, no caso, tá subindo. Desce, sobe, desce, sobe. Você tem que anular isso aí para fazer um quilt livre, fazer desenhos livres, né? No caso, tem um jeito. Então, nessa máquina aqui, não tem explicando no manual, não tem. O que tem é o manual que indica que para baixar o pé é no botãozinho aqui embaixo, aqui. Só que esse botãozinho aqui embaixo é da versão anterior dessa daqui, né? Da Express, eu não lembro o número dela, mais ou menos, mas é da versão anterior dessa aqui. Nessa daqui, você tem que vir aqui, no painel. Então, eu vou mostrar pra vocês onde que é. E a gente vai usar este pezinho que vem junto, que é este pezinho aqui, ó. Ele é um pezinho em acrílico, e ele vem junto com a máquina. Então, pra fazer essa mudança, pra baixar lá a grelhazinha, você tem que vir aqui. Então, aqui tem os pés, tem o pé que você vai usar. Aqui indica que esse pé que tá lá, você pode usar o IDT. E aqui tem tipo um ventiladorzinho, tá vendo? Umas coisas ali, umas linhazinhas. É aqui que você tem que vir. Então, você clica ali e ali tem todos os parâmetros para você
fazer isso aí. Aqui é piquê no, com pé livre. Então você vai nessa última aqui, ó. Que aí abaixou lá. Então, vou apertar lá o botão, vocês vão ver, ó. Baixou. Então, isso aqui não vai ficar subindo nem atrapalhando a costura, tá? Então, vamos lá. Então, apertamos ali, né? Neste aqui, então ele tá em verde. Aí, se você põe ok, aqui vai ficar em verde também. Significa que ele tá acionado lá. Então, tudo que tá em verde, quando tem em verde, é porque tá acionado, tá? É configurado pra fazer aquele ali. Aí, tá. Vamos lá. Vou trocar o pé, né? Só puxar pra baixo e colocar este aqui. Coloca ele assim, do jeito que tá ali. Eu peguei um tecido, né? Coloquei uma manta por baixo, né? Pra fazer o quilt. Fiz um desenho ali, mais ou menos, em amarelo. Não sei se vocês vão conseguir ver. Fiz com essa caneta, que é uma caneta própria pra tecido. Depois ela apaga sozinha. E vamos lá. Tentar fazer isso aqui. Então, como é livre, eu posso mexer o tecido pra todos os lados. Que essa manta aqui não vai ficar enroscando na grelha. É isso? É por isso que tem que abaixar isso aqui. Então, vamos lá. Vamos começar daqui, né? Tá aqui. Vou abaixar meu pé ali. Vou fazer com ponto normal, né? Com um ponto reto, normal, só pra vocês verem. Depois vocês podem fazer com o ponto que vocês acharem mais interessante. Aí tem que configurar o ponto certo. Vamos lá. Eu vou mostrar pra vocês como faz. Como ele tá configurado pra fazer o arremate no início, ele vai fazer primeiro. Depois ele vai, ó. Ele tá super... Então, ele fica super leve pra mexer. Então, se você tem que fazer com cuidado. Se você não sabe fazer isso, eu não sou muito boa em quilt livre, como vocês viram aí, né? Mas aí, como fica, tá muito solto, vocês podem fazer também uma configuração aqui. Então, voltando aqui, no onde tá o verde, nesse coisinho aqui redondo, vocês voltam lá, clica numa setinha que tem aqui embaixo do coisa, ó. Fica apertando que ele vem. Aqui é a pressão do pé calcador. Então você pressiona ele um pouquinho mais para baixo, por exemplo, para deixar ele um pouquinho mais apertadinho, para ele não ficar muito solto, porque aí você tem mais controle. Para quem não tem muita experiência com quilt livre, faz isso. Eu coloquei menos 2, por exemplo. Aqui é para subir, para deixar mais solto, dependendo do tecido também. Como esse aqui tá muito fino, ele deslizou demais. E aí volta aqui, ok, ok. E aí vamos voltar lá. Eu acabei fazendo, tava filmando, nem vi que não tava filmando. Então vou fazer aqui de novo, e aí vocês vão ver, ó. Fazer isso aqui, ó, essa bagunça aqui. O meu ficou horrível porque eu não sei fazer quilt livre, eu não faço muito quilt livre, então mas é mais para vocês saberem que tem essa possibilidade também de abaixar, né, isso aqui. Então é para vocês saberem isso. Isso aqui ficou mais ou menos. Aí tem que regular o ponto, tá? Tem que ver qual que é o ponto que fica melhor aqui. Por exemplo, aqui eu diminuí um pouco o ponto, deixei ele 2.2 aqui, 2.0. Aqui tava no zero, né? Tava um pouquinho mais ponto de costura mesmo. Então aqui já fiquei mais apertadinho. Mas é mais pra vocês saberem mesmo essa função aqui da máquina, tá? Agora vamos usar este pé aqui. Este pé aqui, ele não vem com a máquina, mas ele tem pra máquina. Este aqui, ó, que ele tem um coisinha bem... Tem um negócio que entra aqui. Esse pé aqui, eu gosto de usar ele pra fazer barrinha bem fininha, sabe? Tipo barra de lenço. Já me perguntaram também como é que eu faço barra de lenços. Então eu uso isso aqui, que é muito fácil de costurar. Você não tem que ficar... tentando costurar bem na pontinha do coisa, ou tendo que ter um pé calcador daqueles bem estreito, ou você faz com isso aqui, né? Então vamos trocar aqui. Eu vou usar este aqui, passa a linha lá pra dentro, e aí assim. Vou usar este tecido aqui, que eu tô fazendo uma roupa, então é uma viscose, então é um tecido mais fino. Eu vou fazer a barra todinha nele aqui, tá? Vou usar essa linha mesmo, porque isso aqui é só um pano. Então, pra fazer isso, tem que virar o tecido do lado do avesso, como você fosse fazer uma barra mesmo, né? Baixa o pé lá, começa a costurar. Então, ele firmou o ponto lá, você levanta o pé, tira. Aí, com a linha aqui, ó,
você pega a linha. Aí você vai pegar a linha, né? Passa por esta canaletinha aqui, a linha. E aí, ó, você só puxa aqui, você baixa o pé, puxa. Vai costurando bem devagar aqui no início. No início é um pouquinho chato, mas depois ele vai. Aqui você tem que usar as duas mãos. Nessa aqui você segura assim e aqui você puxa o tecido pra lá. No caso, como ainda tá no início, ó. E aí vai arrumando aqui. Ó, a barra ficou bem fininha, né? É mais ou menos isso. Então é uma barra de tipo barra de lenço. Às vezes eu faço, eu gosto de fazer isso aqui em manga de blusa, pra não ficar aquela coisa muito grosseira aqui. Eu gosto de fazer assim. Eu gosto de fazer pra acabamento também. Como eu não tenho overlock ainda, eu faço isso aqui como acabamento. Então eu faço primeiro isso aqui, depois quando eu for fazer a costura, isso aqui vai ficar acabado por dentro assim, ó. Então eu uso isso também como acabamento. E fica bem bonitinho também. É que aqui tá em vermelho. Fiz tudo torto, toda torta aqui. Mas é isso aqui, tá? Então é uma opção de pé pra esta máquina aqui que tem. Mas eu acho que ela não vem junto. Esse aqui eu acho que eu peguei depois de grátis lá no site onde eu comprei a máquina. Agora eu vou mostrar um pouco de um ponto mágico, bem mágico aqui, que eu gosto de ver fazendo. Eu gosto de usar. Eu uso mais em acessórios do que investimentos. Mas é um ponto que se chama ponto flotant, que ele está aqui, vamos procurar ele. É o 8.3, são esses pontos aqui, ó. Eu fiz uma necessaire outro dia e mostrei mais ou menos como é que ele funciona. Então são esses pontos aqui que você usa para fazer esse tipo de... Você vai juntar um tecido com outro, né, para fazer esse detalhe. Então eu tenho duas bandas de tecido, um tá termocolado, que eu coloquei o termocolante aqui, então ele tá mais durinho, e esse tá sem nada, tá? Um dos dois tem que estar com o termocolante, ou os dois, se vocês quiserem, no caso de um trabalho, de uma necessaire, uma bolsa, alguma coisa, vocês têm que estar com o termocolante, tá? Coloquei só num aqui, que pra vocês verem que só num também funciona. Então eu vou colocar direito com direito do tecido, né? Direito com direito, o termocolante fica pra trás. Direito com direito, como se fosse fazer uma costura normal. Então vamos lá. Vou escolher um dos pontos. Vou escolher este aqui. Vou diminuir ele um pouco assim. Vou apertar ele mais, mas deixar ele mais apertadinho, né? Vocês escolhem o formato que vocês quiserem aqui dele. É, deixar ele um pouquinho mais apertado. Vou usar esse. O pé, a gente vai usar o pé, o zero mesmo, 0A. Você pode usar com IDT, se quiser também, tanto faz. Dependendo da espessura do tecido, ou se você tem problema de puxar o tecido. Então vamos lá, põe aqui, abaixo, e vamos começar a costura. Costura normal. Ó, eu parei eles aqui, né? Você pode parar aqui, se quiser. Aí você escolhe onde parar. Mas eu parei pra depois fazer outros pontos aqui pra vocês verem. Vamos escolher um outro ponto antes de eu fazer o coisa. Vocês vão ver o que acontece. Então aqui eu vou escolher um outro ponto. Vamos escolher o redondinho ou sei lá. Vamos escolher esse que tem dois pontos assim, ó. Então ele vai costurar também. Vamos diminuir aqui, deixar ele um pouquinho mais estreito. E vamos ver esse. Fazer a costura aqui, eu vou continuar a costura com ele. Esse ficou assim. Primeiro ficou assim, né? Esse ficou assim, tá? Vou fazer só mais um pra vocês verem. Vamos pôr o tecido aqui, baixo o pé. É só tirar o excesso de linha aqui também. Em teoria, a costura foi feita com os pontos assim, né? Agora que é a mágica desse ponto. Ele costura o tecido, costura como se estivesse costurando, porque se você olhar aqui, tem o ponto reto junto. Então ele vai costurar, vai fechar o tecido total, tá vendo? Tem todo o ponto reto junto aqui, mesma coisa aqui. Então agora é só abrir, vamos voltar a costura. Então seria assim, né? Esse lado é o certo. E aí você só abre ele assim, puxa,
Tá bem seguro, tá? Por causa da costura. Aqui não, porque aqui ficou aquele vão. Mas é só pra vocês verem como fica bonito esse ponto. Pra quem trabalha com acessórios, costura criativa e tudo. Então é só abrir ele bem assim, né? Pra fazer um detalhe, sei lá, um detalhe até em roupa também. Fica legal, né? Então você abre bem ele aqui. Ele tá bem seguro, tá? Tem que ter um lado com termocolante, porque sozinho assim não segura tanto. Pode esgarçar o tecido. Então é isso, ó. Então lá tem várias opções de ponto, tem outras opções, tem com bolinha, com quadradinho. Então fica mais ou menos isso. Mas ele fica super bem costurado, né? E dá esse charme assim. Pra quem não viu o vídeo da necessaire que eu fiz... Eu fiz aqui, ó, na junção desse tecido com esse, eu fiz uns pontinhos dourados aqui pra mostrar também como é que funciona. Então, eu usei uma linha dourada e fiz com esse ponto. Então, vocês podem usar a linha que vocês quiserem, porque ele vai costurar, tem que ser uma linha resistente, lógico, não pode ser linha fraquinha, e que ele vai costurar e vai fazer esse acabamento. Então, por hoje é isso que eu tinha que mostrar pra vocês, né, essas coisas básicas. Próximo vídeo eu mostro outras coisas e assim vai. É que eu não tenho muito tempo de ficar fuçando, porque esses dias eu tô meio ocupada, tô meio estudando modelagem, e aí eu tô meio ocupada com algumas coisas. Então, mas quando tenho tempo, eu venho aqui e mostro outras funções da máquina também pra vocês, tá? Então é isso, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vou deixar a playlist da máquina aí pra vocês, eu vou deixar montadinha, que aí vocês vão direto lá, pra quem tá interessada, como tem muita gente perguntando, querendo saber mais da máquina, eu vou deixar aí vocês veem, vão mexendo comigo nas funções dela, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!